Tabata Cusião e esse é o canal Floretizas. Hoje eu vim trazer uma tag que foi marcada pela Rebeca Vitória lá no canal dela e a tag se chama Como Eu Leio e eu vou ler as perguntas e falar as respostas pra vocês. Então se você gosta de tags, curte esse vídeo. Se você não gosta de tags, mas gosta de mim, curte esse vídeo. Se você não gosta de mim, mas gosta de tags, curte esse vídeo. Não esqueça de curtir o vídeo. E também não esqueça de se inscrever no canal porque isso ajuda muito, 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 muito o trabalho aqui do canal e o crescimento e enfim, vamos lá. São oito perguntas e a primeira pergunta é: como você descobre sobre novos livros para ler? Não sei, alguns livros aparecem no meu Instagram por outros IGs literários que eu sigo, que eles postam fotos de livros, essas coisas. Outra parte também é de autores nacionais, porque eu tenho muito contato com autor nacional, tanto que muitos dos livros que eu li o ano passado, eu acho quase todos, foram de autores nacionais. Eu tenho eles no Facebook, eles postam sobre os livros deles por lá e eu acabo tendo contato com isso e comprando os livros. Então, acho que grande parte é por causa dos autores nacionais no meu Facebook. E também tem o BookTube, que várias dicas, faz eu gastar muito dinheiro e é isso. A segunda pergunta é: como você entrou nesse mundo da leitura? Eu comecei a ler, acho que desde pequenininha, quando eu era pequena, meu pai lia várias historinhas pra mim, inventava histórias pra mim antes de dormir. E isso aguçou bastante o meu gosto por ler. Eu tinha coleção de livro de criança, sabe? Tipo, historinha Bela Adormecida, Rumpelstiltskin, Branca de Neve, Princesa e o Sapo. Eu tive uma coleção que a caixinha abria e tocava música. Ai, era incrível. Acho que começou por aí, e aí quando eu entrei na escola, isso foi um dos grandes motores pra eu começar a ler, foi que a gente só podia pegar livro da estante do ano que a gente tava. E eu tava na primeira série e era uma estante de livros que eram meio bobinhos, livros fininhos, e eu via uma das meninas pegando o livro da estante da quarta série porque ela já tinha o costume de ler e eu queria muito pegar o livro da estante da quarta série porque eu via ela pegando, eu queria pegar também. Aí eu comecei a ler e pude pegar os livros da estante da quarta série. A terceira pergunta é: como o seu gosto literário mudou com o passar do tempo? Eu não acho que ele tenha mudado muito, pra falar a verdade. No começo, ele foi se adaptando à minha idade. No começo, eu lia livros mais infantis. A partir do momento que eu fui crescendo, eu fui lendo mais aqueles livros adolescentes, tipo aquela série da Thalita Rebouças, que é Fala Sério Mãe, Fala Sério Amiga, Fala Sério Pai. Acho que foi meu primeiro contato com livros que falam sobre adolescência. A menina do Fala Sério Professora, narrando como foi o primeiro beijo dela na aula de teatro, que o professor fez ela beijar todo mundo e todo mundo se beijar pra perder a vergonha. Isso foi tipo... Aí conforme eu fui crescendo, eu fui lendo romance, e agora eu tô numa fase de fantasia, distopia, umas coisas mais... pra pensar, uns livros que fazem a gente pensar sobre a nossa vida, sobre o futuro do planeta, enfim. E também agora que eu tô na faculdade, eu leio os livros pra faculdade. Então vai se adaptando conforme a nossa fase da vida, conforme a necessidade que a gente precisa ter naquele momento. A quarta pergunta é: com que frequência você compra livros? Olha, isso depende do dinheiro disponível, que é uma coisa que eu não tenho ultimamente. Antigamente eu comprava tipo livro todo mês, e se deixasse toda semana. A minha avó comprava pelo menos um livro por mês pra mim, e eu dava umas embarganhadas na minha mãe e no meu pai e acabava ganhando o livro deles também. Mas agora que eu moro sozinha, a gente tem que juntar aquele dinheiro que é pouquinho, porque vida de universitário é vida de xerox. A última compra que eu fiz, acho que foi em janeiro, última compra de livro. Então, preciso comprar livros. 5. Como você entrou nesse mundo dos canais literários? Eu já tinha um blog, e o blog começou quando eu comecei a procurar grupos de leituras no Facebook, porque pra mim Facebook era só postar foto, e aí quando eu descobri que dava pra você entrar em grupos de leitura e falar sobre literatura, era incrível! E aí eu vi que muita gente tinha blog sobre isso, e eu falei, nossa! Conforme o blog foi crescendo, eu fui vendo a necessidade de expandir o conteúdo tanto do blog quanto do Instagram, e acabei migrando também para o YouTube, que foi uma plataforma que me deu também muito mais liberdade pra falar do que eu gosto, pra fazer, sei lá, coisas que talvez não ficariam tão legais no blog, porque o blog não tem essa coisa de falar, essa coisa de ver, é um negócio mais vou escrever aqui, e às vezes você não passa tanto a emoção que você quer passar. Sexta pergunta: como você reage quando não gosta do final de um livro? Fico meio bolada, eu falo que bosta, eu falo pra todo mundo que o final foi uma bosta, mas se o livro inteiro foi bom, eu falo, ah, vale a pena ler, mas o final é uma bosta. Mas se o livro inteiro foi ruim, eu falo, mano, não lê, porque o final é uma bosta, entendeu? A lógica.
7. Com que frequência você espia a última página do livro para ver o que acontece no final? Tipo assim, sempre. Quase todo livro eu tô espiando a última página e eu acabo me ferrando porque muitas vezes a última página tem spoiler. Tanto que eu, a minha série do coração, que é Legados de Lórien, eu ainda não li os últimos dois livros, mas acontece que eu estava na livraria e eu estava folheando o livro e parei pra ler a última página e tomei um puta de um spoiler. E a oitava e última pergunta é: quem você vai marcar para responder essa tag? Eu vou marcar a Jéssica Marques do Cantinho Geek e vou marcar o Guinho Monteiro do As Faces do Guerreiro da Luz. A Jéssica, ela tem blog canal, então fica a escolha dela, aonde ela vai fazer essa tag. E o Guinho tem blog, então passem no blog deles e no canal deles, eu vou deixar o link aqui dos dois, ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você é novo por aqui ou ainda não é inscrito, não esqueça de se inscrever aqui no canal, que é um botãozinho vermelho que tem aqui embaixo, ou aqui, não no vídeo, na página do YouTube ou no seu celular. Você vai ver, né? Não esqueça de dar o seu joinha no vídeo, porque isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal, além de compartilhar, porque isso ajuda muito mais. Então compartilhem o vídeo se você gostou. Se você quer saber mais sobre mim, ficar mais perto, bater um papo, me siga nas redes sociais, porque eu tô sempre aberta a fazer novas amizades. E por último, não esqueça de assistir o último vídeo aqui no canal, que eu tenho certeza que você vai gostar. É isso, um beijo!